Não! Ah, que mais fácil, cara. Cala a boca. Eu tô vivo. Nossa, comparado aos outros, tinha um... Relaxa, é, isso aqui é curva de aprendizado, pô. Nós vai pegar o jeito dessa porra aqui, velho. Calma. Vai sim. Filha da puta! Ah, mano, o laser vai bem no meu cu, velho. Eu sei que quem ignora buraco é a prefeitura, mas pelo amor de Deus. Vocês estão no teclado e mouse, velho? Aham. Sim. É, o botão direito do mouse, ele dá aproximação.